que é franquia de dados? Como cancelar as mensagens publicitárias recebidas no celular? A Anatel explica. Esse é o nome da campanha educativa lançada pela Agência Nacional de Telecomunicações, a fim de auxiliar o consumidor a exercer seus direitos. Sobre esse assunto, conversamos com Elisa Leonel, superintendente de Relações com Consumidores da Anatel. Olá, Elisa, seja bem-vinda. Obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista. Muito obrigada, é um prazer. Bom, primeiramente, qual que é o papel da Anatel frente a esses serviços de telecomunicações? A Anatel é a agência reguladora dos serviços de telecomunicações. Então, cabe a ela tanto regulamentar o setor, criar regras e direitos e deveres do setor de telecomunicações, como também fiscalizar o cumprimento dessas regras pelas operadoras. E uma das partes mais importantes da atuação da Anatel é o relacionamento com os consumidores. Então, a Anatel tem que fiscalizar o cumprimento pelas prestadoras dos direitos e garantias dados aos consumidores pela regulamentação. E quais são as medidas adotadas pela agência reguladora justamente para o atendimento do interesse do público, do desenvolvimento das telecomunicações brasileiras? A Anatel faz fiscalizações anuais, planeja essas fiscalizações com base nas principais questões, nos principais problemas enfrentados pelos consumidores e, a partir das fiscalizações, pode montar a operadora ou pode definir novas regras. Então, quando a gente identifica que há um problema acontecendo de maneira recorrente, a gente avalia se a regra editada pela Anatel está adequada e devidamente endereçando os problemas principais dos consumidores. Então, a gente tem um conjunto de regulamentos e cabe à Anatel garantir o cumprimento dessas regras pelas prestadoras. E quais são esses problemas mais comuns? Os problemas mais comuns de consumidores têm relação com a cobrança do serviço e com a qualidade do serviço. Então, a área de consumidores da Anatel recebe milhares e milhões de reclamações anualmente de problemas enfrentados pelos consumidores. E quando a gente vai avaliar, os principais problemas ainda são os relativos à cobrança. E quando a gente entra mais um pouco no problema da cobrança, tem uma questão da transparência do contrato, da clareza do contrato para o consumidor. O consumidor muitas vezes não sabe, não entende ao certo, né, o que ele está contratando em serviço de telefonia. E essa é uma obrigação da empresa, sempre deixar claro, transparente. É uma obrigação da empresa, tem uma série de regras de transparência e de clareza das ofertas, mas ainda assim tem uma dinâmica dos serviços de telecomunicações que não ajuda, que é a inovação tecnológica constante, os produtos mudam muito, as ofertas mudam muito, configuram-se combos, pacotes, uma hora se cobra por minuto, outra hora se cobra por franquia. Então, para o consumidor, a dinâmica do setor acaba por confundi-lo um pouco e dificulta esse entendimento sobre as regras. É por isso a necessidade da campanha Anatel Explica, por isso, né, a necessidade. De onde ela surgiu, como ela funciona? Explica para a gente. O Anatel Explica foi uma campanha que nós imaginamos que seria uma forma de Anatel se aproximar da linguagem do consumidor e trazer para ele alguns pontos da nossa regulamentação de uma maneira mais clara, numa linguagem mais acessível. Então, a gente tem criado pequenas peças, são tutoriais curtos, vídeos curtos, e estamos postando nas redes sociais para que o consumidor conheça os seus principais direitos de uma maneira bastante clara. É difícil a gente imaginar que alguém vá ler um regulamento da Anatel cheio de termos técnicos, de siglas, mas o tutorial, as peças publicitárias que a gente tem, as peças que a gente tem lançado na campanha, são muito claras e elas sim traduzem para a linguagem comum os principais direitos em matéria de telecomunicações. E qual é o objetivo dessa iniciativa? Essa iniciativa busca esclarecer sobre as principais regras e facilitar a vida do consumidor, tanto nos momentos prévios à contratação de um serviço, de um pacote, como no decorrer do uso desse serviço. Então, por exemplo, as peças que foram lançadas até agora, a maioria delas está relacionada com a franquia de internet no telefone celular, que é algo que a gente tem visto gerar enormes dificuldades e dúvidas nos consumidores. Então, não se conhece ainda, a gente não tem o hábito, não tem a cultura de comprar internet considerando um consumo, uma franquia. Às vezes o celular está habilitado para continuar trafegando na internet, mesmo quando o consumidor não está fazendo uso do celular. E a gente não sabe disso. Então, a ideia é traduzir e dar clareza para o consumidor dessa forma de utilizar os serviços de telecomunicações,
que pode significar uma conta maior ou menor, que pode significar um incômodo na hora de uma discussão futura com a prestadora. Então, a gente lançou peças já para esclarecer sobre o consumo da internet, uma outra que já foi lançada, tendo em vista que a gente está em época próxima de fim de ano, de Natal. Dicas, foi dicas para as compras de Natal. O consumidor precisa estar consciente de que as empresas fazem promoções que têm períodos curtos e determinada validade, mas que o preço pode sofrer alterações ao longo de um ano, que o celular precisa ser certificado. Então, pouca gente sabe que um aparelho celular, para ter qualidade e se manter uma proteção, inclusive do ponto de vista de saúde, ele precisa ser certificado pela Anatel, tem que ter um selinho, que as promoções elas podem ter 3 meses, mas o período de fidelização ser de 1 ano. Então, todo esse conjunto de regrinhas que no dia a dia a gente... Fazem toda a diferença. A gente não conhece, mas que fazem toda a diferença quando a gente for falar de uma relação de consumo e de potenciais problemas que depois o consumidor vai enfrentar com a prestadora. E as publicações, elas são lançadas com que frequência? Toda terça e quinta vai haver material, com exceção de feriados, claro, mas por regra, as terças e quintas a Anatel vai lançar uma nova peça, uma nova chamada com um direito específico ou uma regra específica do setor de telecomunicações. Essa preocupação nossa com a educação para o consumo também não se resume à campanha do Anatel Explica. Uhum. A Anatel lançou em junho de 2015, um aplicativo. Esse aplicativo, a ideia original dele era facilitar as reclamações de consumidores na Anatel. E ele se presta a isso, ele é uma forma ágil de o consumidor conseguir reclamar na agência contra alguma questão de prestadora, mas ele também possibilita que os consumidores conheçam seus principais direitos. Ele tem uma funcionalidade de consulta a perguntas e respostas sobre os principais temas relativos às telecomunicações. Então, o consumidor que tem uma dúvida sobre segunda via de conta, sobre mensagens publicitárias, ele pode baixar o aplicativo e vai ter acesso às principais regras da Anatel também pelo aplicativo. Então, geralmente, ali ele tira dúvida, dá sugestões, ele dá sugestões à agência, ele faz reclamações contra prestadoras e ele também pode conhecer o ranking de reclamações das prestadoras. Para que ele comece a comparar as prestadoras, a Anatel disponibilizou o ranking com os volumes de reclamações por prestadora registrados na agência. É Anatel Consumidor, né? Anatel Consumidor, o nome do aplicativo, e ele está disponível em todas as lojas. E os conteúdos do Anatel Explica, eles são pautados em quê? Geralmente vocês recebem, né, aquelas perguntas frequentes são que os são temas recebidas que a gente, e vocês se pautaram nisso? A gente trata como os temas mais quentes. Então, nós temos um retorno dos consumidores, tanto pela interação mais direta e pontual com a Anatel, no registro de suas reclamações, mas a gente também acompanha as redes sociais, os principais temas que têm sido objetos de discussão, de questionamento. Não por isso, o primeiro tema eleito foi o da franquia de internet no telefone celular, em função disso ter dado um volume de discussões, dada a mudança que as prestadoras adotaram recentemente na forma de cobrança. Mas, para além disso, a gente... Nesse volume de reclamações registradas na Anatel, a gente consolida diagnósticos sobre o setor e, dentre os motivos e as principais questões de reclamações, a gente avalia aquilo que pode ser alvo de melhor esclarecimento e que o consumidor poderia passar a não ter esse tipo de problema se ele estivesse devidamente esclarecido no momento da contratação. Então, essa é a dinâmica. Em caso de dúvida, o consumidor ele pode entrar aonde, né? Ele, de que forma que ele pode entrar em contato com a Anatel? É sempre importante dizer que a primeira via de entrada é na prestadora. O consumidor deve buscar a sua prestadora para fazer uma reclamação e, não resolvendo, ele deve acionar a Anatel. A Anatel funciona pelo 1331, atendimento pelo telefone, é gratuito de todo o território nacional, e também pelo aplicativo e pelo portal. E a produção desse conteúdo geralmente é feito por uma equipe, são servidores, quem é que cuida dessa produção? É uma equipe da própria Anatel, envolve servidores que conhecem da regulamentação, que são vinculados à área de consumidores, então esses que conhecem as regras do setor, e envolve a equipe de comunicação da Anatel para desenvolver toda a linguagem
mais voltada para a divulgação desse nível que nós queremos. E passa por uma revisão? Passa por uma revisão, tem uma revisão dentro da própria agência, tanto do conteúdo como da linguagem adotada, mas as regras são todas previamente discutidas e avaliadas com a equipe que entende dos regulamentos da Anatel. E o que a Anatel ela busca do consumidor com essa campanha? O consumidor precisa ser empoderado, é nisso que a gente acredita. Nós temos, a Anatel tem um trabalho incansável de defesa das regras do setor, ela fiscaliza, ela pune as prestadoras em caso de descumprimento das regras, mas tem um outro lado que é importantíssimo que a gente não menospreze, que é o consumidor consciente dos seus direitos. À medida que a gente tem um consumidor consciente, isso diminui com certeza o nível de problemas e de conflitos verificados no setor. Vários problemas, insisto nisso, decorrem de uma desinformação. Desinformação que precisa ser combatida pelas próprias prestadoras, então elas também têm um papel e a Anatel acompanha isso, de divulgar e dar clareza às suas campanhas, às suas peças. Elas precisam ser bastante claras para o consumidor, mas também cabe à agência, a gente acredita que sim, divulgar esses direitos e garantir que o consumidor esteja cada vez mais informado para exigir seus direitos junto à prestadora. Então, assim, né, a gente vê, quando a pessoa está bem informada, ela sabe dos serviços, dos direitos que ela tem e automaticamente ela também escolhe aquelas atividades, aqueles serviços que mais lhe adaptam às suas necessidades. Exatamente. Então, o conhecimento é um poder mesmo. O conhecimento, né? É um poder. A gente muito acredita que o poder está nas mãos dos consumidores, ele precisa comparar as prestadoras, saber das regras e aí a gente consegue diminuir o volume de reclamações e conflitos gerados. Então, para a gente encerrar, só lembrando dessa campanha no Facebook novamente, falando dessa importância. A campanha do Facebook, o Anatel Explica, está dentro da página da Anatel, que é o Anatel Informa no Facebook. E toda terça e quinta nós vamos lançar novos materiais buscando esclarecer sobre os direitos. Bom, Elisa, muito obrigada pelos esclarecimentos e parabéns pela campanha. Obrigada. Outras informações na página da Agência Nacional de Telecomunicações. E para rever essa entrevista, acesse o nosso canal no YouTube. Obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.